Oiê, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje eu vou fazer um passo a passo de um arranjo pro Dia dos Pais. Vocês estavam pedindo muito, então já tô com meu material aqui, ó, todo separadinho já. Aqui também. Então acompanhe o vídeo até o final para não perder nenhuma dica, porque vai ter dica muito boa aqui. E é isso, vamos lá pro vídeo. Já vou começar cortando aqui esse chicote metálico, tá, gente? Para quem não sabe, eu uso muito esses chicotes aqui para fazer confete para os meus balões transparentes. Então, eles funcionam muito. Para quem tem dúvida aí, para quem ainda não conseguiu comprar do fornecedor, vocês podem estar usando também esses chicotes metálicos, que eles funcionam perfeitamente. Eu sempre uso nos meus arranjos e eles ficam sempre muito bonitos, muito brilhosos. E eu corto assim mesmo, gente, ó, na tesoura. Essa tesourinha aqui, essas pequenininhas, elas são sempre bem amoladas. Até prefiro elas do que aquelas maiores, então eu corto perfeitamente aqui. Eu mesmo vejo o tamanho que eu quero, se eu quero maior, se eu quero menorzinho, e corto aqui, tá? Então já vou cortar aqui pra já deixar adiantado, porque eu vou usar esse confete aqui pro meu balão também, pra esse arranjo do Dia dos Pais. Vocês viram que a gente já fez a cesta, né, pro Dia dos Pais. A gente já teve algumas encomendas dela. Então, essa semana tá bem corrida também. Ontem eu não consegui postar vídeo, gente, porque faltou energia aqui. Aí eu não consegui carregar o vídeo, tá? E aí, vou postar esse daí hoje pra vocês. Espero que vocês gostem. Inclusive, queria muito que vocês deixassem sempre o feedback de vocês, se vocês estão gostando do vídeo. Tá bom? Porque isso sempre me ajuda muito para eu ter noção de qual tipo de conteúdo vocês preferem, tá? Então, esse de hoje é um passo a passo que eu vou postar para vocês de um arranjo. Inclusive, tô postando porque no outro passo a passo que eu fiz de arranjo, vocês me deram um feedback muito legal. A gente teve mais de 40 comentários, então tô fazendo porque eu vi que vocês gostaram. Então eu vou fazer outro passo a passo. Então é sempre assim, se vocês gostarem, eu faço mais. Se vocês não curtirem muito, daí eu já não trago mais aqui pro canal, tá bom? Inclusive, o vídeo organizando o ateliê e o estoque vai sair aqui no canal, porque vocês também falaram que queriam lá no último vídeo, tá? Então eu vou fazer, vai acontecer. Pronto, gente. Após terminar de cortar meu confete, eu vou colocar aqui com o meu funil e vou passar ele pra garrafa, tá? Quem acompanha aí os outros vídeos sabe que eu ultimamente tenho usado essa técnica pra colocar confete. Passo pra garrafa. E aí, depois eu passo pro balão. Já vou deixar reservado esse confete aqui, porque como eu vou usar, aí já. E aí, eu já antecipo, né, essa cortação aqui de confete. Gente, hoje eu vou trabalhar com tons de azul. Esse azul aqui que eu vou usar é o azul marinho da Sempertex, tá? Vocês conseguem comprar no site da Cromos Balões. E aí, vou usar ele pra vocês. Esse daqui, ele não é aquele joia que fica transparente, tá? Que dá pra gente usar uma outra cor. Ele é um balão que ele já é por si só, ó. Ele não é transparente, tá? Vocês conseguem ver, então a cor dele já é essa daqui. A gente não consegue alterar a cor desse balão, tá? E aí eu vou fazer a base com ele, com esse balão aqui, da Sempertex. Eu não lembro qual é o nome dele, gente, que tá lá, mas ele é uma cor azul marinho, tá? Eu vou tentar ver e aí qualquer coisa eu aviso pra vocês o nome. Porque como eu tô guardando nesses potinhos aqui, ó, e aí eu tá trocada a tampa, ó. Aqui tá um pique-pique prata de 10 polegadas. E esse aqui, ele não é o prata, né? Ele é o azul da Sempertex. Aí tá trocada a tampa, eu perdi a tampa e aí eu não lembro o nome exato dessa cor. E aí eu vou fazer, gente, aquele cluster de quatro. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou contar 12 vezes na bombinha manual esse balão aqui. E aí eu vou encher todos desse cluster aqui. Vou conferir 12 vezes. Não sei se vocês estão conseguindo ver o tom dele, gente. Ele é um azul marinho bem fechado, tá? Parece um preto, mas na câmera, mas ele é um azul. Juro pra vocês. E aí, vou encher esse aqui também.
azul marinho bem fechado. Gente, esse arranjo que a gente vai fazer, não liguem pra essa mancha aqui, que também foi de um balão que a gente foi fazer aqui, tie-dye, e aí eu acabei sujando. E então, esse arranjo de balão, gente, ele é aquele que vai com QR Code de música. Então, vou mostrar pra vocês aí como funciona mais ou menos. É bem bacana, uma novidade também. E a gente vai fazer ele e vou postar lá na loja também a foto, a publicação. Pra quem ainda não segue, segue lá o Mágico de Oz Balões. Pronto, gente, já enchi meus quatro balõezinhos, tá? Ó, tá cheio de confete aqui. E aí eu vou tirar, porque depois eu vou passar o silicone. Aí não pode ficar esses confetes. Já enchi os quatro balões. Olha, gente, vocês podem ver que essa bombinha que eu uso, se a gente conferir como eu conferi, eles ficam do mesmo tamanho, tá? E aí, deixo aqui, que agora eu vou fazer a parte de cima desse meu arranjo aqui. Olha, gente, pra fazer o cluster de cima menor, eu vou usar esses balões aqui, que são da PicPic. Eu vou usar esse menor, esse de 10 polegadas e um de 6,5, tá? Vou conferir no mesmo tamanho, pra ficar do mesmo tamanho certinho, tá bom? Eu confiro duas vezes aqui, confiro a ida e a volta. Esse é o tamanho padrão que eu uso aqui pros arranjos, e acredito que esse é o tamanho que fique mais legal pros arranjos que eu faço. Gente, mas é aquilo que eu sempre digo, tá? Tem outras pessoas que fazem de outras formas, que enchem de outros tamanhos. E que também tá tudo ok, tá? Cada um faz de um jeito, existem várias formas de fazer. E vocês podem escolher qual é a forma que fica melhor pra vocês, tá bom? Pronto. Falei pra vocês que eu vou fazer em tons de azul. E aí vou usar esses três tons aí, esse azul mais fechado. Inclusive eu vi uns vídeos da Qualatex, gente, que eles dão essa dica pra gente sempre usar na parte de baixo balões mais escuros, tá? E aí eu gostei, eu acho que quando a gente coloca balões mais escuros na parte de baixo, realmente fica mais fechadinho, assim, não sei, é uma coisa que eu também percebo assim na minha cabeça, mas às vezes eu coloco o mais claro embaixo também, gente. Eu não me prendo muito a regras assim não, tá? Eu falo pra vocês, mas eu também não me prendo muito a regras não. Eu vou fazendo da forma que eu acho melhor de fazer e que eu acho mais bonito na hora. Tem vezes que eu coloco escuro embaixo e não gosto, porque tem vezes que eu coloco claro e prefiro também, ou não prefiro. E é isso, gente. A gente vai adaptando, entendeu? Tô usando esses balões maiores pra fazer os balõezinhos menores, gente, porque eu tô sem balões de 5 polegadas. Tô sem mesmo. Só tenho as cores rosé gold, que aqui tá faltando dourado, tá faltando prata, tá faltando muita cor. A gente precisa muito comprar. Acho que eu vou gravar um vídeo pra vocês, inclusive, indo no comércio comprar os balões. E aí, o que vocês acham desse vídeo? Acho que vai ser super bacana, mostrando os valores também. Pra ser sincera, eu não acho que os balões do comércio tem muita diferença não, viu? Eu já encontrei balões até mais barato em lojas normais aqui do que no comércio, do que nesses locais que falam que é mais barato. Mas eu gosto de ir no comércio porque lá tem muitas opções, e aí na hora de encontrar, na hora de ver novidades, lá é bacana também. E aí vou gravar, quando eu for lá comprar, vou gravar pra vocês. Ó, tô fazendo meu cluster aqui com esses dois tons de azul. E ainda vou colocar mais um balão com confete, que é com aquele tonzinho mais fechado lá, que eu mostrei pra vocês. Mais fechado não, com aquele confete que é daquela cor que eu tava cortando, tá? Ó, vou colocar aqui. E é isso, gente. A gente vai tentando misturar cores, vendo como vai ficando. Confesso pra vocês que eu tô um pouco sem criatividade pra esse Dia dos Pais. E eu tava pretendia fazer muita coisa, porém tá bem em cima já. A gente já tá com pouco tempo, então a gente precisa
fazer coisas mais rápidas. A gente estava aguardando também chegar alguns equipamentos, algumas coisas novas que a gente tinha feito pedido, outras cores de balões também, porém não veio. Então eu tô me virando com o que tem aqui, né, no momento. E aí é isso, ó, vou fazendo aqui, vou fazendo desse jeitinho e eu acredito que vai ficar bem bonita. E esse balão, esse arranjo também vai ser uma novidade, gente, por si só, por conta que ele vai com... Então, como eu tava falando, eu vou fazer já esse arranjo aqui, ele vai com QR Code de música, que o próprio cliente vai poder escolher. Então já é um diferencial esse QR Code. Essa também é uma novidade que a gente vai lançar para esse Dia dos Pais. A gente ainda não oferecia esse serviço de balões com QR Code, né? E aí, ó, já tô aqui com os meus balões transparente da Qualatex de 5 polegadas. É o balão cristal. Vou usar o High Flow. Pra quem viu os outros vídeos, viram que eu tava usando o gel de cabelo, né, pra colocar confete, porém eu não encontrei o meu gel aqui agora, daí eu vou usar o High Flow, vou usar só um pouquinho. Esse High Flow aqui é um produto bem caro e ele acaba muito rápido, gente. Eu já tô no segundo pote, porque eles mandam uma medida certa pra gente usar, né, pra cada balão, dependendo do tamanho. E aí, ó, o tamanho que a gente usa pros balões de 12 polegadas é isso tudo aqui, então sai bastante produto. E aqui pra esse eu vou usar bem pouquinho produto, porque é pra um balão pequeno. Então vou usar pouquíssimo produto mesmo, é só... Ó, já caiu aqui. Pouquíssimo, ó. Pouquíssimo produto, gente, dá pra ver? E aí, ó, já mexo aqui, aí ele pega no balão inteiro, e aí não precisa usar aquela quantidade toda que tá ali, porque aquela quantidade lá é pra balão de 11 polegadas que a gente usa, que são aqueles que vai com gás hélio, tá? E é isso, gente, mas a gente viu bastante diferença na durabilidade dos balões depois que a gente começou a usar esse produto aqui. Ele acaba rápido, mas vale a pena. E acaba rápido porque a gente tá tendo uma demanda bem grande, né, gente, de pedidos de balões no gás hélio também. Isso é bom. Pronto, passei aqui também, ó. Vocês podem ver que esses balões da Qualatex, gente, não tem aquele pozinho branco, sabe? Isso é maravilhoso. Isso ajuda muito. Depois disso, eu levanto aqui pra não gastar e tampo. Ó, usei pouquíssimo produto. E aí, pra quem tem dúvida, gente, da desconstrução que eu faço nos arranjos, eu uso esse com confete bem grandão, bem diferente dos outros. Ó, conto duas vezes aqui na bombinha. Olha a transparência dele, gente. Olha só. Queria ter um da PicPic aqui que eu ia comparar com vocês. O da PicPic é bem ruimzinho, tá? O transparente, gente. Tem os outros da PicPic são maravilhosos. Eu gosto muito. Agora, o transparente não tem condições de usar. Dou essa emboladinha aqui, ó. Abro aqui. E já encaixo aqui na boca, tá? Pronto, gente, tá suficiente isso aqui. E aí eu vou tirar aqui da garrafa e vou dar um nozinho, tá? Esse balão aqui, gente, ele é maravilhoso, olha, bem brilhosinho. E aí a gente ainda passa o silicone depois pra dar mais um brilho, então fica bem lindão. Fica bem brilhosão.
E eu adoro fazer esses balões com confete. Acho que dá todo um diferencial. Pronto, gente. Ó, vou colocar aqui depois e vocês vão ver como vai ficar. Não vou usar outro balão de azul marinho aqui, porque o daqui de cima vai ser azul marinho, tá? Então, vai ser só o da base azul marinho. Os outros vão ser desses outros três tons que eu tô botando aí pra vocês. Então, acho que tá suficiente. Pronto, gente. Esse tamanho aqui tá ótimo. Gente, eu vou usar esses balões aqui de 360 que eu já uso pra amarrar, tá? O cluster que eu fiz lá no meu centro de mesa, no meu arranjo, vou usar ele. Porque como ele tá sem o gargalo, principalmente esse aqui, ó, tá sem o gargalinho que eu amarrei aqui, eu vou usar o 260 pra amarrar lá. Já uso mesmo normalmente, agora é mais necessário também usar ele pra colocar aqui. E também queria dizer, gente, que eu não tô conseguindo responder lá no Instagram, tá? Pra quem estiver mandando mensagem lá, eu não tô conseguindo mais responder por conta que a gente tá com uma demanda bem grande de mensagens por conta do Dia dos Pais mesmo. Então, pra quem tá com dúvida, pode mandar mensagem aqui nos comentários mesmo aqui do YouTube, que eu respondo com mais agilidade, tá? Lá eu não tô conseguindo responder tão rápido quanto eu tô respondendo aqui. Então aqui eu ainda tô conseguindo responder bem rápido todo mundo, as dúvidas, eu consigo até conversar mesmo com vocês. Lá eu tô com mais dificuldade pra responder por conta que mistura as mensagens de pedidos e aí mistura várias outras mensagens e aí fica mais cheio lá, né? E aqui não, aqui como eu sei que é só do YouTube, eu já consigo responder vocês mais rápido, tá bom? Então pra quem tiver com dúvida, pode mandar aqui que eu respondo todo mundo, tá bom? Ó, gente, já coloquei aqui meu cluster, vou colocar aqui também esse, vou usar essa aqui, ó, vou amarrar assim pra deixar ele posicionadinho aqui. Eu prefiro fazer assim do que enrolar, igual eu faço com os outros, ó. Que aí ele fica bem onde eu quero, que é aqui entre esses dois. Pronto, gente. Tá pronta a base. E aí eu coloco um pezinho, tá? Aqui, só que eu não vou colocar agora. Vou deixar assim mesmo. E já vem, ó, pro meu balão azul marinho. Olha só que lindeza essa cor, gente. Esse balão aqui é da Flex Metal, de 20 polegadas, mais ou menos 50 centímetros. E a gente faz o pedido lá na Megatoon Balões, tá bom? São eles que fornecem esses balões aqui. Eu falei que eu ia montar, gente, o link pra deixar aqui pra vocês, porém eu ainda não consegui, por conta que eu ainda não fiz pedido mesmo, então eu ainda não consegui encontrar os links. Assim como vocês têm dificuldade, eu também tenho, porque eu ainda não consegui fazer isso. Tá, e aí eu vou inflar aqui, ó, pra gente já colocar a personalização nesse balão. É um centro de mesa, gente, daqueles que a gente faz na loja. Porém, esse aqui vai ter o diferencial, que vai com a música, então vai ser bem bacana, vai ficar bem lindão. E aí é uma novidade também, né, pra quem quiser fazer, o pessoal já tava procurando aqui. Enfiei a tesourinha aqui pra liberar, que tava travado. Gente, eu amo muito esses balões aqui da Megatoon, ó, porque eles não ficam com aquelas... Como é que eu posso dizer? Aquele, tipo, meio folozinho, sabe?
Ele estica todo, só fica essas listrinhas aqui, ó. Mas de frente você quase não consegue ver. Ele fica praticamente todo esticado aqui na frente. Então, eu gosto muito desses balões aqui. Da Megatoon, da Flex Metal. Eu consigo esticar ele praticamente todo, todo na frente. Ó, gente, fiz aqui, coloquei meu balão, dá pra vocês verem aí. E aí eu vou colocar agora aqui a personalização e o QR Code da música, tá? Ele é um QR Code pro Spotify, você também consegue fazer pelo YouTube. Quem fez pra mim foi o Heitor, por isso que eu não vou conseguir ensinar pra vocês agora, mas vou tentar ver se eu consigo um dia com ele acertar direitinho pra gente tentar ensinar pra vocês como vocês podem fazer esse QR Code, tá bom? Agora eu vou pegar, vou terminar a personalização e passar o silicone aqui pra ficar tudo no seu devido lugar. Gente, vou tentar tirar aqui, ó, a letra branca, né, pra sobressair lá. E aí vou tirar aqui que tá em papéis diferentes. Eu uso papel vinil pra fazer as letras. A gente faz na nossa própria máquina. Mas quando a gente não tinha máquina, a gente fazia em uma gráfica, gente. Acho que vocês conseguem em gráfica, nesses locais onde eles fazem esse trabalho, assim, né? Com essas máquinas de corte, de tinta, de... Vocês podem pesquisar. Foi um achado a gente encontrar esse rapaz que fazia mesmo. Mas eu já ouvi falar que em gráfica vocês conseguem fazer, tá? Esse transfer aqui, ele tá bem velho já, gente, então eu tô com dificuldade pra tirar. Eu tô com tudo perdido aqui, porque como eu falei pra vocês, tá bem bagunçado o nosso ateliê, e aí eu ainda não dei aquela organizada, entendeu? Então tá tudo lá dentro. Pronto, gente, consegui tirar o feliz aqui, vou colocar... Tá chovendo, tá? Então vocês vão ouvir um barulhinho. E aí, ó, vou colocar o feliz bem aqui no centro. Feliz. E aí, eu vou tirar agora o Dia dos Pais, que vai embaixo. Gente, essa personalização, quem faz é o Heitor. A gente trabalha juntos nisso. E aí, ele que faz, tá? É por isso que eu não consigo responder muita coisa da personalização pra vocês. Gente, já vou finalizar o vídeo por aqui. Tá, eu não consegui tirar o restante do Feliz Dia dos Pais porque o transfer que eu tenho aqui tá muito velho. Eu não consegui encontrar o meu rolo de transfer. E aí o Heitor ia trazer pra mim, acabou que ele ainda não conseguiu trazer. Olha só como o balão já tá bem fosco, gente. E aí eu vou postar o resultado lá no Instagram, eu vou passar o silicone aqui, vocês vão ver o brilho que vai ficar esse balão. Esse aqui é o QR Code da música, tá? E aí, vou finalizar, vou colocar o restante da personalização e vou postar uma foto lá no Instagram pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não consegui mostrar completo, mas tá aqui o Feliz Dia dos Pais. E aí, vou postar lá no Instagram pra quem quiser ver. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha, deixa aqui nos comentários sua dúvida, que eu tô respondendo todo mundo. Um beijo e até o próximo vídeo.